hoje o dia. Tá valendo o título, quero ver. Quem sai com a vitória? Daqui a pouquinho. Amigos e amigas, acabou a espera. Agora é pra valer, é a final da Copa do Mundo 2022. Eu, Gustavo Villani, conto tudo pra você aqui, cabine 8, Lusail Stadium. Ao meu lado, Caio Ribeiro. É Brasil contra a Finlândia. Villani, hoje é o fim de uma dura jornada dessas duas grandes seleções. Não é fácil disputar uma final de Copa do Mundo FIFA. E a expectativa é de um jogo muito tenso, de um jogo pegado. Vamos ver quem entra melhor, quem entra mais preparado para levar a taça e entrar para a história aqui. E o Brasil tá pronto pro jogo. O gaúcho Alisson no gol. Marquinhos é titular com o Thiago Silva no miolo da zaga. Vinícius Júnior aparece com Rafinha, um de cada lado. E Richarlison fecha a escalação no ataque. Esse é o time que vem para a partida. Olho na tela. O esquema tático é o 5-3-2. A opinião é de Caio Ribeiro. Sem a bola é um esquema defensivo muito sólido. O desafio aqui é no ataque. Com a bola, acho que vira quase um 3-5-2. Você abre os laterais e dá uma congestionada no meio. Começa a partida! Final da Copa do Mundo FIFA na EA Sports. Falta. O árbitro, no entanto, dá vantagem. Chega bem. Acaba com o ataque. Boa bola do Neymar. Bateu colocado. Isolou. A ideia era boa, a execução não foi legal e matou o ataque do time, né? Finalização de chapa sem nenhuma direção. Intercepta na área o passe. Descida para o ataque. Olha para o gol, vai daí mesmo. Gol brasileiro na decisão da Copa do Mundo FIFA. Para abrir o placar do jogo. Eu confirmo, placar 1-0. Neymar com ela. Mal no carrinho, que falta é essa? Tá aí, cartão amarelo. Decisão acertada, foi falta para cartão. Não tem do que reclamar.
Militão. Corta bem no cruzamento, arrepia dali. Defendeu, sobrou o rebote. Salva a defesa, arrepia do jeito que dá. Pega firme o goleiro e não larga. Corta a zaga, mata o ataque. Vamos trocando passes, o entrosamento tá bom. Pega, Alisson! Escanteio, tá na área. Mandou a cabeçada tranquilo pro goleiro. O cabeceio não foi bom, facilitou um pouco a vida do goleirão. Vai descendo, ganha campo. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Esse é Richarlison. O Brasil perde a bola. A retranca está armada. Estão chamando o adversário para o campo deles. Afasta o cruzamento, o lance era perigoso. Com ela, Casemiro. Não passa da defesa. Lá vem o escanteio na área. Afastou mal o cruzamento, a bola ainda está viva. Atento no lance, intercepta e mata o ataque. Eles vão ganhando o campo no ataque. Perdeu. Matou o ataque. Rafinha. Tem apoio chegando por ali. Toque para o Vinícius Júnior. Neymar, e agora? Bola bloqueada. Paquetá. Rafinha com ela. É lateral pro Brasil. Olha o corte da ponta pelo meio. Fecha, bloqueia a finalização. Escanteio. Eles vão ganhando e seguem no ataque. Escanteio, Rafinha bateu. Tentou afastar a bola cruzada, errou, tem perigo. Nananina não deu em nada. Bom corte, leu bem o lance. Vem Neymar no ataque. Radek pegou. Rafinha, bola viaja para a área. Não aproveitam a oportunidade. Bloqueia, trava a bola. Vinícius Júnior. Tem goleiro. Aqui não. Bate, manda para a área. Tentou afastar o cruzamento, não deu. Segue o lance. Vai pro gol! Tem espaço para encaixar o contragolpe. Atenção! Tira a bola e sem falta. Sobra campo para jogar no ataque. Esse é Richarlison. Neymar,
Quero ver! Hradec fecha o gol! Recebe Richarlison. Bateu forte, perdeu, Caio. Encheu o pé, mas sem direção nenhuma. Villani passou longe. Militão. Preciso, intercepta o passe. Esse é Richarlison. Boa sequência de passes. Eles vão trabalhando bem a bola com paciência. Paquetá! Gol! Aquele pior tipo! Eu daria um caminhão de dinheiro para entender o que passa na cabeça dele agora. É aquele gol constrangido. Gol contra! A defesa deu muito azar nesse lance. Mas não pode se abalar. Tem jogo ainda. Recomeçar o jogo. 2-0 no placar. Vinícius Júnior. Lucas Paquetá. Bloqueia da finalização. Toque para o Vinícius Júnior. Vinícius Júnior recebe. Richarlison. Vai bem e faz a defesa. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Neymar com ela. Defesa, segura, vai bem o goleiro. Cobrou, manda na área. Corta o cruzamento, mas não afasta o perigo. Defende, tem sobra. Lucas Paquetá. Hradec salva. Sensacional, finlandês. Defesa monumental, Villani. Pega firme o goleiro. Arbitragem indica 2 minutos mais de bola rolando. Ele corta o passe na área, recupera a posse da bola. O apito pela última vez no primeiro tempo. Aquilos aí, o Stadium, intervalo de jogo. Rola a bola e se ela rola. Deixa ela rolar, é o segundo tempo. Final da Copa do Mundo FIFA. Vai bem, desarma na defesa. Neymar vai com a bola em direção ao gol. Lançamento pelo alto, perigoso. Gol! Palmas de pé pra você. Que chute! Que foi esse! E no replay a gente vê que bela assistência, passe preciso, por cima da marcação. E aí ele ficou de cara pro gol, não tinha como errar. Vai pintando goleada, 3-0!
Olha isso, olha o gol! Boa defesa! Esse é meu goleiro! Vinícius Júnior. Vem descendo Vinícius Júnior. Chega bem para mandar o cruzamento para longe. Neymar com ela. Tardello goleiro para defender. Caio, análise confirma o que a gente já tinha conseguido ver ao vivo. Não entrou, amigo. É isso, essa nem precisava do auxílio tecnológico. A bola não chegou nem perto da linha do gol. Levanta pra área. Afasta mal o cruzamento, segue o perigo. Militão. Cruzamento pro meio da área. Longe, sem perigo. O cabeceio foi ruim. Puk. Veio a dividida, a bola sai pela lateral. Antecipa Thiago Silva para cortar, vai bem. Antecipou muito bem, fez o corte. Camará. Carimba a zaga. Escanteio cobrado na área. Toque para o Vinícius Júnior. Desarme limpo dentro da área. O relógio marca, são 15 minutos já passados da segunda etapa. Lançamento pelo alto, perigoso. Pega na marcação, o apito confirma escanteio. Tem gente esperando para entrar, sobe a placa, vem a alteração. Saiu o escanteio. Levava perigo, mas é só tiro de meta, apanhou da bola. Puk. Que enfiada de bola no ataque. O árbitro dá a falta. Ele vai chegando. Pode sair cartão. O Brasil vai mexer. Deixam ele falando sozinho. Se joga na bola o goleiro e defende. Atenção, cobrou, joga na área. Cortou o cruzamento só parcialmente, segue o lance. E a vaca deitou. Lá se foi a jogada. A defesa recupera a posse de bola. Bola em profundidade. E o som da arquibancada é pra você, Jesus, pra bater. Sobe a placa, teremos mudança. A estatística do jogo não mente, Villani. Estão criando ótimas jogadas, chegando com perigo e finalizando bem. Essa grande vantagem no placar é mais do que justa. Tem que aplaudir a força de vontade de quem vence o jogo e não desiste. Não se senta no placar, tem mais um ataque. Defendeu. O goleirão mostra serviço.
A gente passa da metade do segundo tempo, são 25. Temos mais 20 pelo menos para a bola rolar. O Brasil perde a bola, erra o passe. Descendo para encaixar o contra-ataque, quem sabe? Golaço! Gol! Que míssil! Joga a luva, goleirão! Nessa altura não dá para pensar em reação. Vitória fica mais e mais elástica. Jogo parado é falta. Já tem pressão pelo cartão. Sobe o cartão amarelo. Foi bem a arbitragem. Era para cartão, sim. Bateu de muito longe pro gol. Vem a bomba para fora. Foi da força, Caio. Finalização muito forte e saiu raspando a trave. Levou muito perigo. Não passa. Ele corta. Linda enfiada, tem perigo. Liga de fundo, é escanteio. Escanteio, tá na área. Gabriel Jesus. Rouba sem falta, bote limpo. Puk. Mandou pro gol. Chega pra travar. Passe cortado, Brasil erra. Chance pro gol. Mata o ataque, afasta o perigo. Lançamento pelo alto, perigoso. Neymar, olha o gol. Gol! O terceiro dele de novo. Da música do Fantástico pra ele. Tá aí o replay, Vilani. Começou com um toque primoroso, por cima da marcação. E com marcação e tudo, a finalização saiu. Foi muito bem para encontrar o espaço na hora de bater no gol. Partida perto do fim, placar só aumenta. Final de jogo, tudo decidido. Arrisca que dá. Gol! Que para efeito final muda pouco. A goleada está pronta. Dali não tinha como errar. Ele percebeu o espaço no meio da marcação e entrou para finalizar com habilidade. O goleiro ficou completamente vendido na jogada. Para esfolar o narrador, dá 5-1. Vinícius Júnior. Neymar enfiou. De cavadinha, sem perigo. Passa por cima do travessão. Tinha que ter caprichado mais, Vilani. Dali, essa não era a melhor opção. Neymar com ela.
Boa bola, bola boa pelo alto. Mal recuou pro goleiro. Que chance cara a cara. Bloqueia, trava a bola. Preciso, antecipa bem e fica com a bola dominada. Bola enfiada, chegou! Defendeu o goleiro para ficar com ela sem rebote. Cara a cara, cresceu, se agigantou. Camará. Quase, quase, ele buscou o cantinho, por pouco não entra. Vinícius Júnior. Neymar. E aí é falta. Parou o ataque. E aí, arbitragem. O árbitro mostra amarelo. Cartão bem aplicado, Vilani. Voa, meu. Acabou! Campeão do mundo! Sai, enfim, o campeão mundial, Caioba! Temos um dono da Copa do Mundo da FIFA no Qatar, amigo! E não tem como se conter, Guga. Esse é só o maior título do futebol mundial. O sonho de qualquer jogador. E essa seleção fez por merecer. Não falta motivo para comemorar. O mundo é deles. Chega a hora da coroação dos grandes campeões da Copa do Mundo. Caio, que momento! Momento inesquecível. É a consagração de todo o trabalho desse grupo, da comissão técnica, pelo futebol de altíssimo nível que essa seleção demonstrou durante toda a competição. Merecido. Todo tipo de aplauso e parabéns, Caioba. Eles merecem, merecem levantar a taça da Copa do Mundo. E essas imagens vão ficar para a história. Grande festa no gramado, para vibrar um dia para a eternidade.